Boa tarde a todos, senhoras e senhores, boa tarde. Damos início à aula inaugural do curso de Biblioteconomia na modalidade à distância da Faculdade de Biblioteconomia e Comunicação da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Sejam todos bem-vindos. Para compor a mesa diretiva virtual, convidamos as seguintes autoridades: o coordenador, o secretário de Educação à Distância, professor Leandro Curves. A diretora da Faculdade de Biblioteconomia e Comunicação, professora Ana Maria Mirtes Luque de Moura. A chefe do Departamento de Ciências da Informação, Rita Leipelt. Eu, como coordenador do curso. E a bibliotecária, Gislene Zapata Rodrigues, atual presidente do Conselho Regional de Biblioteconomia da 10ª região. Então, passamos primeiramente a palavra à presidente do Conselho Regional de Biblioteconomia da 10ª região, a Gislene Rodrigues. A palavra é sua, Gislene. Boa tarde. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, colegas de mesa. Hoje, então, é um dia de muita festa, de muita alegria, porque a concepção desse curso, né, a criação, ele foi gestado a muitas mãos, né, durante muitos anos. Hoje eu estou participando com muita alegria, porque eu sou filha da UFRGS, né, e sei o quanto é importante esse passo que nós estamos dando. Nós estamos em um mundo que é cercado por fake news, anticientificismo, negação total da ciência. Nesse mundo que nos cerca, quem quer ser bibliotecário? Nós chegamos então à conclusão, né, que tem algumas pessoas sim que querem ser bibliotecários, e mais, que a biblioteconomia ela é fundamental no momento que nós estamos hoje. A OMS esse ano definiu a questão da quantidade de informações como infodemia, né, que é o que a gente está vivenciando. E o bibliotecário, que hoje já não tem mais a função da guarda, ele se torna também um importante ator nesse cenário, pois ele tem as ferramentas para conseguir fazer a curadoria desse conteúdo, permitir e possibilitar, né, o acesso e que as pessoas possam fazer esse acesso à informação com periodicidade. Por isso, né, e por, né, toda a trajetória que a biblioteconomia gaúcha tem, né, dentro da UFRGS e também agora começando um novo sonho, né, gestado muitas mãos com a inauguração, então, do curso de Biblioteconomia à Distância. É importante também a gente colocar algumas questões, né, que fazem parte dessa data, né, principalmente a necessidade, né, de termos mais bibliotecários, né, embora a nossa lei 12.244, né, que garante a universalização das bibliotecas escolares, ainda não tenha, né, o seu cumprimento, a gente entende que a maior oferta de profissionais pode sim transformar a nossa biblioteconomia. E eu gostaria de dizer para vocês, né, que quando a gente é bibliotecário, né, a gente é também tomado por um espírito de luta, porque ser bibliotecário é lutar, né? Cada semana, né, querem fechar bibliotecas, né, querem dizer que o nosso trabalho desvaloriza o nosso trabalho, mas nós bibliotecários, a gente não esmorece, não. Né, nós continuamos, seguimos à frente, e por isso, hoje, esse dia é muito especial. Eu quero parabenizar em nome de todo o Conselho Regional de Biblioteconomia da 10ª região, parabenizar os coordenadores, os professores, né, a Fabico, e todos os que estão envolvidos na construção aí desse curso. Né, desejo para vocês a maior sorte e que seja uma caminhada com muitos frutos, né, com muitos aprendizados, e que a gente tenha cada vez mais bibliotecários atuando em prol e na transformação da nossa sociedade. É isso, Renê. Obrigado, Gisele. Então, agora passo a palavra para o chefe de departamento, a professora Rita Leipelt. Rita, a palavra.
Então, boa tarde a todos. Eu quero cumprimentar os membros da banca, desta mesa, né? É com muita honra que faço parte dela. Professor Leandro, coordenador da SEAD, professora Ana Moura, diretora da Fabico, ao Renê, meu nosso colega, coordenador do curso de Biblioteconomia EAD, a Gisele, nosso que acabou de falar, presidente do CRB, todos os tutores e todos os alunos e todos os presentes que estão nos assistindo agora pelo YouTube, desejo boa-vinda a todos. Como estou nesse momento como chefe de departamento de ciências da informação, quero dar as boas-vindas ao curso, aos alunos, dizer que estamos todos muito felizes de estar oferecendo, por muito tempo que se trabalhou para a oferta desse curso, um trabalho de muitos braços das nossas instituições, do Conselho Federal de Biblioteconomia, Conselho Regional de Biblioteconomia. Há muito tempo que se queria ofertar o curso de Biblioteconomia EAD. Depois de tanto tempo, né, planejando esse curso, finalmente nós estamos dando início a ele. Então, eu dou boas-vindas a todos e espero que desejo muito sucesso ao curso e que nossos alunos se realizem e que todos que estão iniciando conosco hoje, daqui 4 anos, estejam concluindo esse curso. Tá? Então, passo de volta ao Renê e desejo felicidades a todos. Obrigado, professora Rita. Passo a palavra, então, agora à professora Ana Moura, a diretora da Faculdade de Biblioteconomia e Comunicação. Boa tarde a todos e todas. Apesar da bibliotecária Sigrid Karim Weiss Dutra, palestrante do evento, professor Renê Faustino, coordenador do curso de Biblioteconomia EAD, a professora Rita, coordenadora substituta e também chefe de departamento, a bibliotecária Gislene Sapata Rodrigues, presidente do Conselho Regional de Biblioteconomia da 10ª Região, e o professor Leandro Krug Weiss, secretário de Educação à Distância da SEAD URGS. E também as boas-vindas aos professores, né, alunos, bolsistas e técnicos administrativos aqui que estão assistindo conosco. É com muita satisfação que participo da aula inaugural do curso de Biblioteconomia na Modalidade à Distância, uma conquista para a área através do Conselho Federal, que lutou por diversos anos até a aprovação deste curso no Brasil. E para a Fabico e para a URGS é mais uma conquista, e tendo à frente professores tão engajados como o professor Renê e a professora Rita. Esse curso vem atender a uma demanda por mais bibliotecários em todo o Brasil. E aqui na URGS temos já 108 alunos matriculados, sendo oriundos tanto do Rio Grande do Sul, assim como de outros estados. Parabéns a todos os envolvidos para que este curso pudesse ser concretizado. E a direção da Fabico se coloca à disposição para auxiliar no que for necessário durante esses próximos 4 anos. Obrigada, um bom evento e que seja um ótimo período, né, aqui de todos de vocês na URGS. Obrigada. Obrigado, professora Ana. Então, passo a palavra agora ao coordenador, ao secretário da SEAD, professor Leandro Weiss. Bem, boa tarde a todos, os colegas de mesa, os professores, os técnicos, os alunos e demais participantes dessa cerimônia, né? Eu queria dizer que é um imenso prazer também estar aqui com vocês nesse dia especial de abertura do curso de Biblioteconomia na modalidade EAD. Quero dar as boas-vindas aos professores, aos técnicos, em especial aos alunos, não é? Advindos de várias partes do estado. Se não fosse essa oportunidade, justamente de podermos fazer um curso à distância, talvez não tivéssemos, né, tantas pessoas envolvidas de tantas partes do estado, né, distribuídos em 7 polos que estão prestando apoio ao curso. Essa já foi mencionada, esta é uma área muito relevante, muito importante, e acredito que ganhe destaque, né, a cada dia, porque não só essa carência de profissionais qualificados, sobretudo no interior do país, mas também porque, como já dito, né, o mundo tá cada vez mais digital, as tecnologias da informação e da comunicação muito utilizadas, né,
maneira ampla por todos, inclusive não só em computadores, mas em celulares, e aí isso acaba gerando aí uma sobrecarga de informação que todos devem ter percebido durante esses anos, não é? Principalmente ultimamente, com a Covid, a gente se envolve mais ainda com as tecnologias da informação e comunicação e percebe não só a questão do fake news, a questão do discurso de ódio, etc. Quer dizer, então eu quero dizer que cada vez é mais necessário a formação de profissionais capacitados em nos ajudar as pessoas a representar, a selecionar, a gerir, enfim, organizar os dados, as informações, o conhecimento, né? Apoiados ou não por tecnologias digitais, e é isso que está no rol de competências do profissional que sai formado a partir desse curso. Então, é importante mencionar que vocês estão iniciando um curso de qualidade, um selo da UFRGS, não é, que vai garantir essas competências, habilidades, conhecimento para vocês serem excelentes profissionais. O curso é resultado de um planejamento cuidadoso, não é, e de uma parceria com a CAPES, através do programa da UAB, e também do Conselho Federal de Biblioteconomia, e por isso ele é muito importante. Então, não quero me estender muito, mas eu quero desejar que aproveitem não só a aula inaugural de hoje, que vai ser excelente, não é? Mas também os momentos todos que o curso vai lhes proporcionar. E então agradeço ao convite por participar e parabenizo a equipe que construiu o curso e conduz o curso também, né? Coloco a SEAD à disposição também e estimo grande sucesso a todos vocês. Obrigado. Obrigado, professor Leandro. Então, com a fala do professor Leandro, então a gente vai fazermos o encerramento dessa parte do nosso evento, né? Então, agradecemos a participação de todos, a fala de todos, né? Então, damos por encerrado essa etapa do nosso evento. Obrigado, agradeço a todos. Antes da palestra da professora, também foi professora, né, bibliotecária Sigrid, né, eu só queria dar um aviso para todos, que no dia 3 de março, agora, às 19 horas, a gente também vai ter uma outra live no YouTube, pelo menos para poder orientar os alunos à primeira aula da disciplina de introdução ao ensino à distância, tá? Onde que nós vamos tentar mostrar, tentar resolver os problemas de acesso aos sistemas da UFRGS, né? Quem está com problema de login e senha, quem ainda não conseguiu acessar o Moodle, e também ter essa primeira interação com as ferramentas de ensino à distância da UFRGS, tá? Então, convido todos os alunos a participarem, então, da primeira disciplina do curso, que vai se iniciar no dia 3/3, às 19 horas. Então, para dar andamento ao nosso evento, vou convidar a nossa palestrante, né, a Sigrid Karen Weiss Dutra, com a palestra Bibliotecas por um Mundo Melhor, IFLA, FEBAB, Associações e Você. A Sigrid é mestre em Engenharia de Produção pela Universidade Federal de Santa Catarina, é graduada em Biblioteconomia e Documentação pela Universidade do Estado de Santa Catarina, bibliotecária documentalista da Universidade de Santa Catarina, por onde foi diretora de maio de 1996 a maio de 2008, e também em janeiro de 2015 a maio de 2016. Também em seu currículo está que foi presidente da Federação Brasileira de Associações de Bibliotecários, Cientista da Informação e Instituições, a FEBAB, entre 2008 e 2014, foi presidente do Comitê Permanente para a América Latina e do Caribe da International Federation of Library Association Institutions, a IFLA, e presidente da Comissão Brasileira de Bibliotecas Universitárias entre 2004 e 2008. A sua atuação é bem ativa nos movimentos associativos de classe, dos bibliotecários e dos profissionais da informação. Tá, Sigrid, então, passo a palavra para você e boa palestra. Obrigada, professor René, e inicio então cumprimentando
né, os componentes da mesa, o professor Leandro Krug Vives, secretário de Educação à Distância, a professora Ana Maria Mionizuc de Moura, diretora da Fabico, a professora Rita do Carmo Ferreira Leipert, que é chefe do Departamento de Ciência da Informação, o senhor professor René, como coordenador do curso de Biblioteconomia na Modalidade à Distância, a bibliotecária Gislene Zapata Rodrigues, né, que recém assumiu o CRB10, né, o Conselho Regional de Biblioteconomia, 10ª Região, né, e acho que não esqueci, né, de ninguém da mesa, né, e também eu gostaria de estender uma saudação a quem não esteve presente na mesa, mas que está nos assistindo, que é o Dr. Jorge Prado, presidente da FEBAB, e também a colega Nelly Mioto, que é a presidente da Associação Rio-Gradense de Bibliotecários. E também saudar a muitos colegas que eu vi que estão aí nos assistindo, né, a presidente da CBBU, a vice-presidente da FEBAB, mais pessoas envolvidas com a FEBAB e com conselhos regionais. Então, muita gente ligada às entidades de classe está aí assistindo, isso é muito bom de ver. E saudar muito, muito especialmente a todos os alunos que nos assistem nesse momento. Né? E eu gostaria, antes de iniciar a aula propriamente dita, apenas lembrar de nós, em um pequeno minuto, nos remetermos, remeter o nosso pensamento a todas as pessoas que, durante essa pandemia, perderam algum ente querido. Foram tantas vidas ceifadas pelo Covid nesse último ano, eu acho que a gente tem que render uma homenagem a essas famílias que estão sofrendo nesse momento. E dizer para todos nós, cuidemos-nos uns dos outros, cuidemos-nos para que possamos estar aí, continuar nosso trabalho, nossa luta, nossa vida em família, com os nossos amigos. E eu agradeço imensamente, professor René, o honroso convite de estar aqui falando nessa aula inaugural do curso de Biblioteconomia na Modalidade à Distância da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. E eu não poderia deixar de iniciar dizendo primeiro aos alunos, parabéns por terem escolhido a biblioteconomia, parabéns por estarem aqui, iniciando esta caminhada, sejam muito bem-vindos. E é uma satisfação enorme comemorar o início da jornada acadêmica de vocês, ainda mais porque a gente acompanhou essa luta toda que já foi mencionada anteriormente, né, para que esse curso viesse a acontecer. Então, é muito bom a gente ver que hoje o bacharelado em biblioteconomia na modalidade à distância da Universidade Federal do Rio Grande do Sul está se materializando. E se constitui, assim, um novo caminho na vida de vocês, me dirigindo aos estudantes, né, para todos os docentes, para o próprio curso, para a própria universidade e para a biblioteconomia brasileira. Então, num dia tão significativo, que traz, assim, novos desafios e perspectivas, a gente não pode deixar de lembrar de todo o esforço do sistema Conselho Federal de Biblioteconomia, das universidades que abraçaram, né, esta ideia e construíram os seus projetos, e tantos profissionais que individualmente lutaram e se dedicaram para que, em 23 de março de 2018, esse curso fosse lançado nacionalmente, na modalidade à distância, com o objetivo de democratizar o ensino superior público e de qualidade por meio da educação à distância. Né? Então, também não podemos esquecer que esse curso, essa oferta, ela veio para atender a Lei 12.244 de 2010, que dispõe sobre a universalização das bibliotecas nas instituições de ensino, com a presença e atuação do profissional bibliotecário em todas as bibliotecas. E essa é uma luta que continua, é uma luta que as entidades e todos nós temos que continuar, porque nós precisamos ver esta lei ser cumprida. Atualmente, em nosso país, com a extinção do Ministério da Cultura, nossas políticas públicas para a área de bibliotecas não estão de pé, né? Estão fragilizadas, quando não zeradas. E no ano que nós comemoramos, o ano ibero-americano de bibliotecas, nós precisamos nos manter firme e intensificar nossa luta. E vou falar um pouquinho
do começo da biblioteconomia brasileira, né? Então, Marisa Russo, em 2010, em um de seus textos, ela descreveu como se iniciou a biblioteconomia no Brasil, e que foi quando fundaram as primeiras bibliotecas, que foram criadas com os acervos das ordens religiosas, como os beneditinos, os franciscanos e os jesuítas. Mas o marco mesmo do campo do conhecimento da biblioteconomia no país é atribuído à criação da Biblioteca Nacional, que foi criada com um acervo que foi trazido pela família real para o Brasil em 1808. E o primeiro curso de biblioteconomia no Brasil, ele foi criado na Biblioteca Nacional, né? Com o objetivo de atender às demandas da própria Biblioteca Nacional, com as suas dificuldades e com a sua preocupação de resolver as suas necessidades organizacionais, né? Não foi um curso pensado e criado para formar e capacitar pessoas para atuar em outras tipologias de biblioteca. E o curso da Biblioteca Nacional, ele continuou a ser ministrado por muitos anos na Biblioteca Nacional, até que em 1979 ele passa para a Unirio, a Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro. E falando ainda em Marisa Russo, foi uma amiga até, que teve um grande papel como bibliotecária e docente na Universidade Federal do Rio de Janeiro e no movimento associativo. Foi uma grande inspiradora para mim pessoalmente. Eu abro um pequeno parênteses para dizer que hoje, neste momento, ela deve estar vibrando de alegria na dimensão em que se encontra, pois muito se dedicou para a implementação desse curso, né, depois que principalmente depois que a UFRJ foi a selecionada para tratar dos conteúdos, né, para o curso de Biblioteconomia à Distância. Então, eu poderia aqui continuar falando e abordando o desenvolvimento da área no país, mas isso certamente, ao longo do curso, vocês vão ter oportunidade de conhecer melhor. O meu objetivo hoje, neste momento solene, não é lhes trazer datas, fatos históricos, nomes. Hoje, enquanto bibliotecária que atua há 40 anos na profissão, um pouquinho mais de 40, né, envolvida no movimento associativo de classe desde estudante, o que eu quero hoje é, como pessoa apaixonada pela profissão, lhes fazer uma carinhosa acolhida e dizer que não tenham dúvidas sobre a escolha pela biblioteconomia. Ela é apaixonante. Deixem-se envolver, encontrar nela um sentido para suas vidas, pois ela é transformadora. Na medida em que eu acredito que sempre trabalhei para mudar realidades. As bibliotecas transformam vidas, sim. E as bibliotecas não são coleções apenas. A biblioteconomia que precisamos é a que se preocupa com as pessoas. Porque livros e coleções devem sempre estar a serviço das comunidades. E ao longo do curso, vocês vão aprender muitas técnicas de tratamento, organização, preservação, disseminação da informação, desde aquela informação habitual que nós conhecemos há mais tempo, que é em formato impresso, como o conteúdo que agora vem em formato digital e que cada vez mais se amplia. Vocês vão perceber também que a tecnologia oferece um leque incrível de possibilidades e de facilidades para tornar a informação mais disponível para a sociedade. Mas vocês vão perceber também que ainda existe uma brecha muito grande entre as pessoas que têm todas as condições de acesso e aquelas que não os têm. Porque estima-se que a metade da população mundial ainda não tem acesso à internet. E a América Latina e Caribe é uma das regiões mais desigual do planeta. E o nosso país é um dos mais desiguais. Então, nós temos um grande desafio de levar a informação, a leitura e, por conseguinte, a cultura, porque bibliotecas são portas de infinitas possibilidades para todos, todas e todes. Então, não podemos deixar de perceber que a nossa responsabilidade ela é também trabalhar para que possamos garantir o acesso às bibliotecas como um direito que todas as pessoas que vivem nesse país têm.
Este é o papel do bibliotecário, ser um agente de transformação, ser proativo. Então, vocês estão, neste momento, apenas começando. Pediria que passasse para o próximo slide. Vocês estão apenas começando. Em outra solenidade, daqui a 4 anos, eu acho, né? Vocês terão a conclusão do curso, né? Uma trajetória chegando ao final, ela hoje se inicia. Então, em 4 anos, vocês terão a formatura. E lá vocês estarão, todos com o braço levantado, fazendo esse seguinte juramento. Prometo tudo fazer para preservar o cunho liberal e humanista da profissão de bibliotecário, fundamentado na liberdade de investigação científica e na dignidade da pessoa humana. E é este um grande motivo que precisamos para cada vez mais nos dedicar aos aspectos sociais da profissão. Caso contrário, o que significaria esse cunho humanista mencionado no juramento? Então, colegas e alunos, profissionalmente no mundo hoje, com grandes avanços científicos e tecnológicos, marcado cada vez mais pela desigualdade social, abrindo grandes brechas na sociedade, onde de um lado poucos têm acesso e outros têm acesso a tudo e poucos têm acesso a muito pouco, né? Nos obriga a conhecermos melhor o mundo que nos rodeia. Nós temos que perceber e promover interferências para melhorar a vida da sociedade. Então, a formação oferecida pela universidade, que vocês hoje estão iniciando, aliada ao interesse que cada um de vocês vai ter em ser um profissional inquieto, inquieto no sentido de não se conformar com uma realidade que não é muito satisfatória, sempre se atualizando, sempre atuando. Então, ela é bastante facilitada pelo trabalho que vem sendo desenvolvido pelas entidades de classe. Então, por meio da participação nas entidades, a nossa participação nas entidades faz com que elas se fortaleçam, né? E valorizem mais ainda a profissão e promovam a educação continuada e ação política em defesa do direito do acesso à informação para todos, por mais e melhores bibliotecas. Então, podíamos ir para o próximo slide? Eu vou começar falando da maior entidade de classe que nós temos na área de biblioteconomia, que é a IFLA. Né? Então, em nível internacional, nós temos esta International Federation of Library Associations and Institutions, que é a IFLA. Ela é considerada a voz global das bibliotecas, e ela tem o objetivo de promover altos padrões de fornecimento e entrega de serviços de biblioteca e informação, de incentivar a compreensão geral do valor de uma biblioteca e dos serviços de informação, e de representar os interesses de seus membros em todo o mundo. A IFLA foi fundada em 1927 e ela completa este ano 94 anos. Possui mais de 1.500 membros em mais de 150 países ao redor do mundo. E ela atualmente está instalada na Holanda, na cidade de Haia, na sede da Biblioteca Nacional da Holanda. E estruturalmente ela é formada por um comitê de governo, né, com uma junta de governo, por diversas, 5 divisões, não diversas, são 5 divisões, e sessões, muitas sessões, e grupos de trabalho com interesses especiais. E a IFLA ela vem amparando seus membros, produzindo normas, padrões, diretrizes, orientações, campanhas, e principalmente atuando politicamente junto às instâncias internacionais, sempre que o tema venha a trazer impacto para a sociedade e as bibliotecas. Posso citar como exemplo a Organização das Nações Unidas e a Organização Mundial da Propriedade Intelectual, entre outras. Pode passar para o próximo slide. Aí nós vamos passar agora para a FEBAB, né? No Brasil, as primeiras entidades de classe elas surgiram na década de 50 e 60. Então, há 60 anos, foi fundada a FEBAB, que por extenso é a Federação Brasileira de Associações de Bibliotecários, Cientistas da Informação e Instituições. Ela integra diversas associações de bibliotecas regionais, como a dos estados do Alagoas, Bahia, Ceará, são tantas que eu tenho que ler.
Ceará, Distrito Federal, Goiás, Mato Grosso do Sul, Minas Gerais, Pará, Paraíba, Pernambuco, Piauí, Rio de Janeiro, através da Rede de Bibliotecas de Arte, Rio Grande do Norte, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Espírito Santo e Sergipe. Então, aí a FEBAB ela é membro da IFLA e como braço brasileiro da IFLA, ela trabalha de forma alinhada, né, aos planos e projetos da Federação Internacional e atua fortemente em duas vertentes, o advocacy por mais e melhores bibliotecas e a educação continuada dos profissionais. E o trabalho é sempre focado em todos os temas que impactam a sociedade e as bibliotecas. E isso se dá mediante o trabalho das associações filiadas, dos grupos de trabalho e das comissões que envolvem profissionais de todas as associações. Então, os grupos de trabalho são grupo de trabalho em acessibilidade, em bibliotecas públicas, em diversidade e enfoque de gênero, em relações étnico-raciais e decolonialidades, palavrinha complicada de pronunciar, grupo de trabalho em competência e formação, em catalogação, em serviços de bibliotecas para pessoas com vulnerabilidade. Aí temos também as Comissões Brasileiras de Bibliotecas Universitárias, da qual eu faço parte como diretora de Planejamento e Marketing, a Comissão Brasileira de Bibliotecas Escolares, a Comissão Brasileira de Direito Autoral e Acesso Aberto, a Comissão Brasileira de Bibliotecas Prisionais e a Comissão Brasileira de Bibliotecas da Rede dos Institutos Federais. E a FEBAB promove também a educação continuada através da realização do Congresso Brasileiro de Biblioteconomia e Documentação, do Seminário Nacional de Bibliotecas Universitárias, do SENABRAIL, que é um evento voltado para a questão de acessibilidade em bibliotecas, o INTEGRAR, que é um evento que reúne as três áreas, arquivo, museu e bibliotecas, e muitas webinars pelo canal do YouTube, cursos presenciais e cursos à distância. Podemos passar para um novo slide. Aqui eu tenho alguns links e algumas capinhas dos materiais da IFLA, né, que são materiais que são um kit de ferramentas para se fazer o advocacy em defesa, né, das bibliotecas, da Agenda 2030. Então, são materiais que vocês encontram nesses links, muitos deles no repositório também institucional da FEBAB. Né? E aí podemos passar para o próximo. Falar agora das associações de bibliotecários. Então, eu não vou falar de todas, né, mas vou me ater a falar da Associação Rio-Grandense de Bibliotecários, porque é a que está no estado de vocês, é a que está bem próxima, é aqui onde vocês podem se engajar desde alunos, ela já aceita filiações e tenho certeza que ficará muito feliz, porque sempre se precisa de muita gente, de muitas mãos e muitos braços para trabalhar no movimento associativo. Né? Então, em nível regional, nós temos essas associações, e a ARB, ela foi criada em 1952, no dia 16 de maio. Né? Então, ela foi a terceira associação de bibliotecários no Brasil. Ela faz parte daquele grupo de associações de bibliotecários que existiu naquela época e que criaram a FEBAB. Então, ela faz parte desse grupo de associações criadoras da federação e que foram também as responsáveis para trabalhar, né, a regulamentação da profissão e a criação do Conselho Federal de Biblioteconomia. Então, a ARB também, né, regionalmente promove educação continuada, oferecendo cursos, né, e também promove eventos com a Jornada Sul-Rio-Grandense de Biblioteconomia. E tem mais um slide da ARB com os contatos, né, com as redes sociais para acompanhar, e aí com um pedacinho do estatuto que garante que, desde estudantes de biblioteconomia, técnico e estudantes do técnico em biblioteconomia, que já podem se associar. Aí, voltando a falar no advocacy, é uma palavrinha que não tem tradução literal para o nosso idioma, mas ela significa a defesa de uma causa.
né? É uma estratégia para mudar uma política pública em nome de uma causa. É quando uma pessoa, uma organização ou um grupo defende o direito ou interesse social a partir da conscientização e engajamento de outras pessoas da sociedade. É uma forma de influenciar os responsáveis pela formulação e implementação de políticas públicas ou pelo direcionamento de recursos públicos. Né? Então, dentro do trabalho de advocacy da FEBAB, foi produzido este caderno, depois do CBBD de 2017, no Ceará, né? Trazendo assim, este caderno, ele apresenta como as bibliotecas podem contribuir para o cumprimento da Agenda 2030, trazendo exemplos de várias tipologias de bibliotecas, várias ações que já estão sendo realizadas nas bibliotecas. E como nós estamos comemorando, eu já falei acho duas vezes, vou falar a terceira, comemorando o ano ibero-americano das bibliotecas, a FEBAB ela vai atualizar esse caderno, né? Torná-lo um diretório dinâmico, de modo que todos possam acompanhar de forma muito próxima o trabalho que é feito, né, alinhado à Agenda 2030, por toda a comunidade bibliotecária brasileira. Podemos passar o próximo slide? Então, o advocacy em favor da Agenda 2030, ele tem sido destacado e encorajado junto aos membros da IFLA. Então, no Brasil, a FEBAB, ela também adotou esse tema para a pauta dos seus trabalhos. E que, inclusive, os últimos dois congressos brasileiros foram realizados com essa pauta em 2017, com o tema Os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável das Nações Unidas, como as bibliotecas podem contribuir com a implementação da Agenda 2030. E em 2019, na cidade de Vitória, o tema foi Desigualdade e Democracia. Qual o papel das bibliotecas? Então, para nós fazermos uma pequena imersão, visando assim, facilitar o nosso entendimento, reforçar, porque muitos já conhecem a agenda, né? Para reforçar um pouco a nossa compreensão da necessidade do engajamento de cada um de nós no advocacy em favor da Agenda 2030, nós vamos agora assistir na sequência dois pequenos vídeos que vão nos deixar bem ambientados com a questão da Agenda 2030. Por favor, poderiam produzir aí, transmitir os vídeos? I was refugee in Pakistan, I was refugee in Iran, I was refugee in Dubai, and now I'm a refugee in France. Les gens, quand tu es handicapé, ils n'essaient même pas de voir ce que tu es capable de faire, mais ils te jugent à travers ton handicap. Haberme vendido no fue una buena idea. Porque se todo mundo tivesse alimento em casa, ela podia raciocinar. Então, poderia ser pobre, mas teria a inteligência na cabeça para poder sair dali. Ah,
paske na mukili mutu mutu azwana mission na onzamba tindelai ngapena za mukili pona mission na ngai me nzambenda ebi. I've left my husband to be with a woman, and for me that's a huge step in my country as an African woman to do that. I do have a strong voice and I'm strong as a woman speaking for myself. Nous devons dire au monde que nous existons, que vous êtes là. Et je suis sûr qu'aucune misère, aucune pauvreté extrême n'est pas une fatalité. On peut la combattre. Sejam bem-vindos à série especial do IBGE Explica, em que falaremos sobre os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, conhecidos pela sigla ODS. Podemos dizer que os ODS são herdeiros dos ODM, os Objetivos de Desenvolvimento do Milênio. Estes foram lançados pela ONU no ano 2000, na Declaração do Milênio. Nela, as nações se comprometeram a unir esforços para reduzir a pobreza extrema num prazo de 15 anos por meio de 8 objetivos, entre os quais a redução da pobreza, a universalização do ensino básico e a redução da mortalidade infantil. Afinal de contas, quando estabelecemos objetivos e metas, tendemos a nos esforçar mais para cumpri-las do que quando simplesmente deixamos rolar. Há também o fator de pressão coletiva. Muitas pessoas não conseguem estudar sozinhas por falta de força de vontade, mas quando vão a bibliotecas ou salas de estudo, se sentem motivadas ou pressionadas a estudar mais, pois veem a atitude de seus pares e temem serem deixadas para trás. Então, com os países, acontece a mesma coisa. E os esforços deram resultado. Nesses 15 anos, ao redor do mundo, o número de pessoas que vivem em extrema pobreza diminuiu mais da metade. A proporção de pessoas subnutridas nas regiões em desenvolvimento caiu quase pela metade. A taxa de matrículas no ensino primário nas regiões em desenvolvimento atingiu 91%. E muito mais meninas estão agora na escola em comparação com os dados de 15 anos atrás. Ganhos significativos também foram vistos na luta contra o HIV, AIDS, a malária e a tuberculose. A taxa de mortalidade de menores de 5 anos diminuiu mais da metade e a mortalidade materna caiu 45% no mundo. A meta de reduzir pela metade a proporção de pessoas que não têm acesso a fontes de água potável também foi alcançada. Embora os resultados sejam bastante expressivos, há ainda muito a ser feito. Como o prazo para alcançar os objetivos do milênio se esgotou em 31 de dezembro de 2015, foi aprovada por 193 líderes mundiais em 25 de setembro de 2015 a Agenda 2030. Ela consiste em um plano de ação colaborativo ainda mais ambicioso do que seu antecessor, buscando erradicar a pobreza extrema, combater a desigualdade e a injustiça e conter as mudanças climáticas. Para emplacar essa agenda, foram criados 17 objetivos, denominados Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Esses objetivos se desdobram em 169 metas. Assim, os governos podem planejar, implementar, monitorar e controlar políticas públicas que busquem atingir essas metas de maneira mais sistematizada e uniforme, permitindo, por meio de indicadores, a comparação de resultados e análises históricas. Os esforços não se restringem somente à decisão de líderes e da alta burocracia. Ela engloba também ONGs, empresas privadas e você. O papel da sociedade é fundamental, com ações que corroborem com os objetivos e acompanhando seus representantes, para que as obrigações assumidas com a agenda sejam postas em prática. Somente agindo de forma convergente, conseguiremos atingir esses ambiciosos objetivos. Fique atento! Nós do IBGE Explica estamos preparando uma série de 17 vídeos, um para cada objetivo, detalhando cada um deles.
Quer ficar PhD no tema? Assista também ao nosso vídeo sobre os indicadores de desenvolvimento sustentável e entenda afinal o que é desenvolvimento sustentável. Além disso, confira também os ótimos vídeos do PNUD sobre os ODS. É isso, ficamos por aqui. Não deixe de assinar nosso canal e nos ajudar a disseminar informação pelo país. Até a próxima! Então, como podemos ver, a agenda ela põe a igualdade e a dignidade das pessoas no centro e chama a transformar nosso estilo de desenvolvimento respeitando o meio ambiente. Mas vocês podem se perguntar, e o que é que o Botecas tem a ver com isso? A IFLA acredita que o acesso público à informação permite que pessoas tomem decisões mais conscientes e decisões que podem mudar as suas vidas. E que as bibliotecas, elas são instituições fundamentais para que se alcançar os objetivos. Pois as comunidades que têm acesso à informação relevante e no tempo certo, elas estão melhor posicionadas para erradicar a pobreza, a desigualdade, melhorar a agricultura, proporcionar educação de qualidade, promover a saúde, a cultura, a pesquisa e a inovação. Quem sabe, quem de nós talvez já não tenha parado para pensar, puxa, se eu soubesse disso antes, eu teria tomado uma decisão diferente. E é sobre isso que a gente tem que falar, né? O acesso, é disso que a gente vai falar mais um pouquinho, né? O acesso à informação, ele foi reconhecido em um dos objetivos, em um dos ODSs, no ODS 16, que ele menciona que promover sociedades pacíficas e inclusivas para o desenvolvimento sustentável, facilitar o acesso à justiça para todos e criar instituições eficazes, responsáveis e inclusivas em todos os níveis. E aí, no objetivo 16.10, ela ainda menciona assegurar o acesso público à informação e proteger as liberdades fundamentais em conformidade com a legislação nacional e os acordos internacionais. Então, é importante que os bibliotecários e as bibliotecas possam se enxergar como agentes de mudança dentro desse contexto, dentro da nossa atuação diária nos espaços que nós ocupamos. Os ODSs, eles são uma agenda universal que vislumbra transformar o mundo. Então, não é algo para uma parcela só da sociedade, é para todos. Então, nós podemos, né, fazer algumas conexões e concluir que se a IFLA, a FEBAB, e as associações de bibliotecários participam e realizam ações para tornar as bibliotecas parceiras dos ODSs, é porque há também uma mudança de visão na própria biblioteconomia. É. Olá, Sigrid. Oi. Tudo bem? Muito, muito interessante a sua apresentação, até interrompendo um pouquinho, né, enquanto você se localiza aí. E isso que a gente tenta trazer para os nossos alunos, que a biblioteconomia não é só uma técnica, né, mas ele tem todo o seu papel social em cima disso. Né? Justamente. Então, uma coisa que a gente tentou, com a sua palestra, apresentar isso, né? Eu tenho mais um tempinho só para dar uma concluída, professor? Claro, claro. Não, eu só também queria destacar também que tem um link ali de presença, então, para quem quiser receber algum certificado, alguma coisa, também a gente está incluindo no YouTube ali, né? Okay. Ali no chat, tá? Então, eu repasso, então, a palavra para você. Fica à vontade. Tá, então, como eu ia dizendo, né, que isso está trazendo mudanças de visão até na própria biblioteconomia, né? Em todo o mundo está sendo rediscutido o papel das bibliotecas e dos bibliotecários. E é claro que, então, as escolas que são as responsáveis pela formação desses profissionais também estão discutindo todas essas temáticas. E uma verdadeira revolução, que
que transforma de forma definitiva aquele espaço que a gente conhece ou conhecia por biblioteca, onde se guardavam livros, se recebiam as pessoas como pesquisadores, personalidades letradas, intelectuais. Não, isso não mais. Biblioteca hoje é sinônimo de um espaço dinâmico, de grande atração para indivíduos de todas as classes sociais e, acima de tudo, repleto de novas ofertas no campo da cultura, das artes e do conhecimento. Né? Na sociedade, dita sociedade do conhecimento, são as bibliotecas que proveem acesso à informação para todos. Nós temos no mundo 320 mil bibliotecas públicas e mais de 1 milhão de bibliotecas parlamentares, nacionais, universitárias, de pesquisa, especializadas e escolares, que garantem que as informações e o conhecimento estejam disponíveis para todos e convertendo-se em instituições fundamentais na era digital. Então, porque as bibliotecas, elas oferecem toda aquela infraestrutura de tecnologia, da informação, ajudam as pessoas a desenvolver suas capacidades e usar a informação de uma forma eficaz. Né? E a IFLA, se a IFLA, né, a nossa voz global, lutou tanto para conseguir inserir as bibliotecas nessa agenda da ONU, então nós, da FEBAB, as associações, os GTs, todos trabalhamos no Brasil para reverberar e atuar forte como advocacy para criar essa consciência na comunidade bibliotecária brasileira. E aí, falando na mudança de uma nova biblioteconomia que a gente vem discutindo, pode passar para o próximo slide, que nós temos aí um autor muito renomado, que é o professor David Lankes. Poderia passar os slides, por favor? Acho que é o slide 10. Este, né? Então, o professor David Lankes, ele lançou este livro, né? Que é Expect More, traduzindo para o português, Melhores Bibliotecas para um Mundo Complexo. Então, esse livro foi traduzido para o português pelo atual presidente da FEBAB, né? E nesse livro ele argumenta que para prosperar, as comunidades precisam de bibliotecas que vão além de tijolos e argamassa, além de livros e literatura. Precisamos esperar mais das bibliotecas. Né? Esse expect more é esperar mais. Né? Esperar mais das bibliotecas. Elas devem ser locais de aprendizagem, locais de defesa das comunidades em termos de privacidade, de propriedade intelectual e desenvolvimento econômico. Então, espere mais é um apelo às comunidades para elevar os padrões, né, de suas expectativas em relação a ótimas bibliotecas. Então, próximos slides, por favor. E mais recentemente, o professor Lankes lançou um outro livro, esse Living Libraries. O link que está aí é o link do texto completo do livro em inglês, ainda não tem tradução para o português, né? Então, ele é Bibliotecas Vivas, a casa da comunidade em todo o mundo. Então, ele traz neste livro uma proposta de pensar as bibliotecas enquanto um movimento que congrega socialmente, que precisa estar preparado e confiante para encarar os desafios contemporâneos. E David Lankes também diz que o bibliotecário tem como missão melhorar a sociedade ao facilitar a criação do conhecimento nas comunidades. Então, essa missão, ela não é uma missão da biblioteca, ela é do indivíduo, então ela é para cada um de nós. Portanto, ela não muda de acordo com o ambiente, com a tipologia de biblioteca ou local, o país onde ela se encontra. E, como presente para o Dia dos Bibliotecários, quero anunciar aqui para vocês que a FEBAB está trazendo uma live com o professor David Lankes, haverá tradução para o português, onde ele vai falar desse segundo livro, né? E caminhando agora para a conclusão, eu gostaria de dizer mais uma vez aos alunos que se sintam profundamente acolhidos no curso de biblioteconomia da UFRGS, que busquem se inserir, conhecer a universidade, participar de todas as oportunidades que ela proporciona, que conheçam e acessam as bibliotecas da UFRGS e façam uso dos recursos que ela disponibiliza. E
Mais um slide, por favor. Aproveitar para mostrar esses três círculos aí com as três entidades que eu falei, né? E colocar no centro das três aí, essa figurinha, representam então vocês. Então, é o advocacy que eu faço nesse momento em favor das entidades de classe e do movimento associativo e dizer que a gente conta com a participação de vocês, que no movimento associativo nós nunca estamos sozinhos, nós somos uma tribo muito grande, né? E eu queria lembrar também que, além das entidades de classe, existem outras oportunidades no próprio ambiente acadêmico que vocês estão entrando agora, né? Cada um pode se engajar, estar conectado com a área, para além da sua sala de aula, no caso de vocês que estudam à distância nas suas casas ou em outra sala que vocês estiverem estudando, né? Mas então, mencionar o centro acadêmico do curso. Ele também é um espaço que favorece muito o exercício de formação política e o trabalho pelo coletivo. A participação no Encontro Nacional e Regional de Estudantes de Biblioteconomia, que acontece anualmente, ele é muito importante para oferecer estímulo para a produção científica, para a troca de experiências, oportunidade de aquisição de novos conhecimentos e de criar sua rede de relacionamentos, né? Participar dos eventos da área. A pandemia agora trouxe tantas lives, né? Os eventos aí estão tão disponíveis, então, que participem sempre, que o aprendizado está aí disponível de forma tão, tão fácil para todos nós, né? E que vocês vivam todas essas experiências na vida acadêmica de vocês com muita intensidade. Tirem dela o proveito para a construção de seus alicerces teóricos e estejam sempre abertos a conhecer mais. Dentro das possibilidades que a educação à distância permite, criem laço com seus colegas, criem laço com seus professores, porque em vocês são depositados a esperança de um futuro muito promissor, quer seja dentro de uma biblioteca ou qualquer outro ambiente de informação, e que, mediante a atuação futura de vocês, vocês possam vir ajudar e aumentar as vozes do advocacy por mais e melhores bibliotecas em todo o país, pelos ODSs, pela volta das políticas públicas da área no Brasil e pela volta da valorização da educação e da cultura. E os últimos slides com os meus contatos, aí meu contato, meus agradecimentos, mais uma vez, e dizer que eu faço um convite a todos, eu me insiro nele, ajudem a transformar o mundo. Lembre-se que a missão é de cada um e que juntos nós seremos sempre mais fortes. Muito obrigada, espero que eu tenha cumprido com o meu tempo e atendido o objetivo do convite, professor René. Obrigada, Singrid. Eu acho que foi totalmente pertinente a tua fala, né? A proposta do nosso curso, né? Que visa essa questão, essa sensibilização social também, né? Então, não só a biblioteca, o bibliotecário trabalhar com essa questão de bibliotecas universitárias, bibliotecas escolares, mas também esse papel social que o bibliotecário tem nessa, como ali nos próprios vídeos você mostrou, né? Então, essa sensibilização, né? Então, às vezes, uma pequena ajuda a alguém ali pode mudar a vida dessa pessoa, né? Então, todas essas... E as associações de classe, eu acho que estão muito ligadas a essa vertente dentro da sociedade, né? Então, como aqui a nossa própria associação rio-grandense, que agora está se reestruturando, de certa forma, então, a participação dos alunos é muito importante, né? Principalmente que a gente tem agora alunos de várias partes, de várias outras cidades, não só da capital, mas esse engajamento dos alunos nessas associações, eu acho que possibilita um crescimento para todos, né? Então, tanto para a sociedade, para aquela comunidade que está inserida com aquele aluno, como também esse desenvolvimento, né? Então, eu agradeço muito, Sigrid,
muitas fontes ali de informações ali que você passou para nós, que eu também desconhecia, então vou dar uma olhada nessas obras. Também vamos disponibilizar esse link ali no próprio canal do YouTube ali para o pessoal que quiser, né? Porque ali nos vídeos é mais difícil de se copiar, né? Mas vamos disponibilizar esse conteúdo. Então, agradeço muito a tua participação e espero poder contar com você futuramente também em outras participações, em outras aulas, né? Acho que foi experiência Sim, e aquele primeiro livro do professor David Lanques, ele tem tradução para o português, ele ainda tem exemplares disponíveis à venda pela FEBAB, que estão no Mercado Livre. Então, se alguém estiver interessado, ainda tem alguns exemplares impressos à venda. Tá. Só aqui, a Thelma, né, agradecendo. Tá. A gente não recebeu nenhuma pergunta, assim, eventualmente, porque a gente também está com um problema de um delayzinho. Eu acho que o que nós estamos transmitindo agora vai demorar praticamente está demorando aí uns 40 segundos para chegar no YouTube, né? Tá? Mas aqui tem muita gente agradecendo todo a sua palestra, a sua motivação, e eu espero que sensibilize também a comunidade, tá? Então, agradeço muito, Singrid. Então, vamos dar por isso. Não sei se tem mais alguma palavra, mais alguma coisa que você queria comentar. Não, é só mesmo agradecer e dizer que eu sou uma apaixonada pela biblioteconomia, tanto é que eu já poderia estar aposentada na minha casa há alguns anos, mas eu ainda estou lá na universidade, numa biblioteca, lidando com alunos, ainda essa semana vou receber os calouros do curso de Direito, vou dar treinamento para os calouros, e parece que eu estou começando a minha vida agora, né? A cada dia, é um novo desafio, e eu espero que eu tenha motivado e deixado as pessoas bem tranquilas em relação à sua escolha, porque escolheram um curso que tem condição de tornar a gente a se sentir uma pessoa muito realizada, porque a gente trabalha sempre em prol das pessoas. Eu que agradeço, então. Então, damos por encerrado nossa aula inaugural e espero agora os alunos nas aulas normais. Então sucesso para o curso, professor. Obrigada.